Oi, gente, eu sou a Lulamper e espero que esteja tudo bem com vocês e os familiares. Hoje com mais uma opção de máscara. Tá? É sempre bom ter mais opções, né? Então, eu quero agradecer o carinho de todos vocês que estão inscritos no meu canal, que estão deixando seus comentários. Muito obrigada. Tá? E você que não está inscrito, se inscreva no meu canal. Nós temos um grupo, Lulamper Moldes. O link está aqui abaixo. Só é clicar no link e pedir participação que eu aprovo com muito prazer. Esse grupo é para os inscritos no meu canal. Então se inscreva e vá lá, porque lá eu disponibilizo várias fotos dos moldes das peças que eu faço. Tá bom? Ah, outro detalhe. Me sigam no Instagram, @lulamper. Também tá aqui abaixo, tá? Tem muita coisa bacana e sempre tá tendo novidade. Um grande beijo e vamos começar. Então, eu estou usando o tricoline de algodão. Nós vamos precisar de duas peças de 28 por 25 centímetros. Elástico, dois elásticos. Eu estou usando aqui o número 8, 26 centímetros. Tá? Duas peças. Opção de elástico, gente, tem muito aqui no meu canal, tá? Então, agora nós vamos fazer isso. Nós estamos com duas peças, né? Vamos colocar essa aqui, direito para cima. Eu já vou deixar tudo no esqueminha aqui para a gente fazer tudo certinho. Pronto, colocou as peças para facilitar. Vai medir dessa base para cá 5 centímetros e marca. Daqui para cá 5 centímetros e marca. Eu fiz isso em todas as laterais, tá? Tô usando tecido branco, mas tá dando para ver, né, gente? Porque tá. Então, aí eu marquei, tá? Olha, fiz essas marcações aqui. Agora nós vamos cortar. Pronto, cortei. Agora eu vou fazer isso aqui. Da mesma forma que eu vou fazer nesse, eu vou fazer no outro. Observem. Eu vou encontrar o meio. Vinte e oito centímetros tá aqui, tá? Que é a largura do rosto que eu tô fazendo. Aqui é o meio. Eu vou medir nas duas laterais, 3 centímetros para um lado, olha, do meio para cá, e do meio para cá mais 3 centímetros. A mesma coisa eu vou fazer aqui. 3 e mais 3 centímetros. Vou pegar essas duas marcações. Eu já marquei o meio, né? Aqui. E vou fazer isso. Pronto. Podem passar ferro também. Essa marcação aqui dos 3 centímetros, eu vou juntar. Opa, aqui tá o meio, né? Observe, aqui tá o meio e aqui tá a marcação dos 3 centímetros nas duas laterais. Pronto. Aí eu vou medir dessa base para cá
4,5 cm e marco. Aqui também, 4,5 cm e marco. Aí eu vou fazer isso. Aqui tá dobrinha, né? Só para facilitar, eu passo uma régua aqui com lápis. Aí eu vou costurar exatamente nessa marcação dos 4,5 cm. Começo com retrocesso e termino com retrocesso. Eu vou fazer isso aqui nas duas peças, ok? Então, já fiz a costura, né? Aqui nesses 4,5 cm. Agora nós vamos fazer isso. Olha, vira a peça assim e vamos... Olha, aqui tá o meio, vamos levar essa marcação do meio até aqui onde nós fizemos a costura. Vai ficar assim. Uma preguinha, né? Aqui também. Pronto. Só é fazer isso aqui. Eu falei, pode passar ferro, tá, gente? Eu não tô aqui por causa do vídeo, né? Tem que fazer mais rápido. Ficou assim, ó. Agora, já fiz na outra peça, a mesma coisa. Agora vamos colocar direito com direito. Tá aqui o direito, é essa aqui, ó, onde tem essa abertura. Fazer um pezinho de máquina em toda a volta. Primeiro, nós vamos juntar aqui, olha, costurinha com costurinha, pra ficar bem certinho. Aqui também. Agora, deixa eu colocar assim para facilitar, eu tô do lado do avesso, tá? Só para vocês verem melhor por causa do tecido. Eu vou passar um pezinho de máquina em toda a volta, deixando aqui embaixo bem centralizado, tá? Aqui é o meio. E eu vou deixar aqui 6 cm para desvirar essa peça. Pronto, tá? Então, vou começar com retrocesso e vou terminar com retrocesso e já vou desvirar a peça e passar a ferro, ok? Passei bem a ferro, desvirei, fica assim. Aqui também. Passei, desvirei e fiz uma costurinha rente, sabe? Aquela costurinha bem próxima a essas laterais, tá? Aqui, ó. Fiz nessa aqui e aqui também. Eu não costurei aqui. Aí, eu vou pegar essas duas pontinhas e dobrar. Eu já até passei a ferro. E a outra também. Fica assim. Tá? Agora, eu vou passar uma costurinha aqui, rente, nas duas laterais. Vamos lá, então. Vou mostrar para vocês essa costurinha rente. Bem, olha, a costurinha rente é aquela costura, observe que aqui é o pezinho de máquina, né? Essa parte aqui, nós temos que colocar ela rente mesmo. A peça, olha. A peça fica bem, essa base aqui, no meio, pegando no meio do pezinho, tá? Vamos lá. Começa com retrocesso, termina com retrocesso. Pronto, depois dessa costurinha feita, nós vamos fazer isso. Olha, ficou assim. Tá? Nós vamos tanto, olha, isso aqui não importa se é o lado de baixo, de cima, fica assim, dessa forma, uma por cima da outra. Nós vamos dobrar aqui as laterais. Do jeito que eu vou fazer numa, eu vou fazer na outra, olha. Eu vou medir aqui 1,5 cm e dobro.
Olha. 1,5 centímetros, tá? E dobro. Eu dobro e já vou adiantando o elástico, né? Para facilitar. Vou colocar o elástico aqui. E vou passar uma costurinha rente. Quando eu passo essa costurinha rente, eu já fecho. Eu já faço a costura que eu não fiz na lateral naquela hora, né? Quando eu passei a outra. Então, eu vou dobrar, fazer essa costurinha. E vou fazer a mesma coisa aqui. 1,5 centímetros, gente, só, tá? Como eu falei. Eu vou... Tá, ok? Ah, depois que eu passei essa costurinha aqui, eu vou fazer isso. Observem aqui, eu vou pegar essa parte e eu vou trazer até aqui. Depois que eu fizer essa costura, a costura tá feita. Aí eu vou pegar essa parte e vou juntar, encostar aqui junto com essa peça de 1,5 centímetros, com essa parte que eu dobrei. Vou colocar ela aqui, fazer isso dos dois lados. E essa aqui também. Vou juntar e vou passar uma costurinha aqui, olha, para prender essas duas partes aqui, tá? Aí vai ficar assim. E aí concluiu já, olha, vai ficar assim. Eu pego essa parte e junto aqui. E vou passar uma costurinha rente, passo direto assim a costurinha, pegando essa outra aqui, ok? Então... Já posicionei o elástico, coloquei, fiz o nozinho, né? Agora só é colocar para dentro. Pronto. Ficou assim. Ela encaixa muito bem, tá? Eu fiz essa aberturazinha aqui para facilitar. Então, peça tá pronta, eu vou... colocar ela para vocês e vou mostrar para vocês como ficou, tá bom? Então, ficou assim a máscara, tá? Ela fica aqui, olha, essa parte de baixo. Agora ela fica bem confortável, tá? Assim, né? Que eu fiz essa freguinha aqui, ó. Ok? Então, obrigada pelo carinho de vocês, gente. Deixa aí seus comentários, tá? E eu fico muito feliz por estar ajudando muita gente. Um grande beijo, se cuidem e até o próximo vídeo.